Quantos anos? 50, 55. O cirurgião plástico é um colosso, hein? É, mas vou ter que estragar. É pra já. Opa! Que isso? A aorta. Oh, cuidado, pô. Assim não vai sobrar nada no corpo da madame. Tô tomando, nenê. Arnaldo, sou tua. Só tua. Peraí. Olha o tamanho do fígado da bacana. Que isso? A gente devia guardar isso aí numa adega. O quê? Você comia? Mas como? Assim? Assim como? Morta. Não, tô falando como ela tava respirando ainda. Sem dúvida. Márcia. Como é que o cara faz uma tatuagem aí? 4, 6, 7, 8, nenê. Não, 9. Onde? Tem um ali debaixo do braço que você não viu. O cara era ruim de pontaria, né? Eu não errava. Que peitinho. Mas dá uma olhada nesse pulmão, ó. Ai, ai, eu dei o moleque fuma, ó. É, deselegante, né? O quê? Loura, 50 anos, alcoólatra, nervosa, rica, 9 tiros. Isso daí não dá nem um aqui agora, viu? É, mas tinha um bom coração, viu, nenê? Ô, Zé, pode mandar o próximo, porque esse aqui já foi.